é a rodoviária de Moarama. A gente chegava aqui de São Paulo e pegava o ônibus do Garcia. Ótimo. E aí nessa companhia a gente ia pro Porto Camargo. Ah, que legal! Olha só que da hora! Oi, bom dia, boa tarde. Quanto é um disco desse assim? A partir de R$25,00, já sei. Caramba! Elton John, Blitz, Raça Negra. Ó, o Raul Seixas aqui, mano, que da hora! Caramba! Roberto Carlos, Renato Souza Buclés. Caramba, show da Xuxa, mano. Segundo show da Xuxa. Ah, esse aqui eu sou fã. Esse aqui eu sou fã mesmo. MK Circo, Banda Croc Croc, Campeão Rambo. Putz, show. Ó, Menudos, mano. Balão Mágico, meu. Caramba, como que você consegue esse disco aqui? Agora tem 44 anos, né? Foi comprando e guardando. Caramba! Tá negociando, né? Olha só, é, meu, raridade! Não tem o ano passado, não vendia, não. Não, vou fazer só propaganda. Vem cá, fala. Olha, isso aqui é show mesmo. Milionário José Rico. Pode deixar. Olha, José Rico. Tião Carreira e Pardinho. Você tem uma raridade aqui, isso aqui vale ouro. Mato Grosso Matias. Olha, tudo quanto é disco dos caras, meu. Não, sem brincadeira, esse que tem aqui é fantástico. Olha, mano, toda a coleção aqui. Toda a coleção melhor da Rio. Zé Geraldo. Caramba. Tem que ficar doido com esse daqui. Olha. Chão Carreira e Pardinho. E nossa, Zé não morre de ônibus. Olha, meu pai que ia adorar esses aqui do Tião Carreiro Pardinho. Ela não, ela organiza aqui pra sequência, ó. Olha só, a Carmen Silva. Carmen Silva. Olha, incrível aqui o lugar, viu? Rodoviária de Umuarama aqui. Beth Carvalho, Kátia, Carvalho, Gal Costa, caramba, Sérgio Reis, nossa, mano, olha a foto, caramba, nossa. Teixeirinho. Olha esse aqui no Parador. Caramba. Léo Canhoto e Robertinho. Quiolo Juvenal. Léo Canhoto e Robertinho. Caramba, Finigênio, popularidade, Jacó e Jacozinho. Meu, tem uns negócios aqui. Não, tem todos dele aí. Incrível, meu. Olha, tem umas raridades aqui. Fora de série. Zé Fortuna, vó gosta desse aqui. Caramba. Silveirinha, o Jacinto. Olha, isso aqui é de piada, você já viu já? Esses aqui? Jacinto, é tipo... lógico que conheço o Jacinto, meu pai gostava. Jacinto e Donzelo. Manhoso. Manhoso. Olha, os filhos do Rio Grande.
garotos de ouro. Olha, é incrível mesmo aqui, olha. Richard Clayde, Julio Iglesias, Oxford, Scorpion, você viu? Mazzaropi, vendedor de linguiça. Grant Hitz. Caramba, é incrível mesmo. E é isso aí, vocês estão vendo aqui no Porto Camargo, aqui em Muarama, Unisom. Discos raridade mesmo, raridade de R$30 a R$100. Zebetio? Yeah. Zebetio. Eu não sabia que ele... Ah, é algum nome, né? Sérgio Reis tem todos aqui. É até galopeiro, ó. Que dinheirinho. Incrível. Faz mais de 300, 400. Ó, Rod Stewart. Ó o Mick Jagger. TVzinha, ó. Show do milhão, ó. Roletana lá. Vira aí como na capa do disco aí. Caramba, Mick Jagger mesmo? É a música dele. Hot Shoot. The Beatles, mano, não acredito. Olha. Meu, Beatles. É? Nazaré? Ah, cara, não sei se eu vou comprar esse disco do Beatles, mano. Nossa, Century, cara. Quanto tá esse dos Beatles aqui? R$50. Caraca, mano. Beatles, R$50. Deixa eu ver o que tem mais aqui, mano. Nazaré. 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 Sim. Michael Jackson. Quer ver aí? Ah, oh, não, não é que eu aqui. Michael Jackson. Meu, Michael Jackson. Aqui tem vários. Michael dele, Jackson. Né? Será que tem um beat? Tá bom. O primeiro dele que é o Air Supply. Olha esse aqui, você lembra desse grupo aqui? James Khan. Ah, sim. Eu achei um dos caras. Comer é o melhor pra poder crescer. Lionel Rich. Caramba, mano. Você é louco. Onde você achou do Michael Jackson? Atrás desse daqui, ó. Mas qual que é? Você tem, né? Vou te mostrar. Esse aí é o quê? Rolling Stones. Deixa eu te pegar aqui. Pega agora. Aqui, ó. Ah, Rolling Stones. Depois você sabe que é o primeiro do Michael Jackson aqui, pô. Ah, não. Acho que é lá, ó. Flash Gordon, é. Isso aí tem uns caras que é pirado, isso aí. É. Queen? Caramba. Ah, sim, isso aí, né? Deixa mais não. Bad? Ah, não. Deixa eu ver esse aqui, gente. Acho que eu vou levar, mano. Bad e Beatles. Cara. Ó. Relaxa, não tá filmando não, fica tranquilo. Eu também. E Michael Jackson. Então, ó, pessoal, Unisom aqui na rodoviária de Umuarama. Só raridade, hein? Só raridade mesmo. É só me procurar o seu discão aqui. Conseguiu? Meu discão embora. Unisom aqui em Umuarama. Não quer falar, mas...